Olá, tudo bem? Mais um dia nós estamos aqui para estudar a Palavra de Deus. Hoje, segunda-feira, 7 de janeiro, e nós temos como texto-chave o livro de Apocalipse, capítulo 1, agora o versículo 10. E diz o seguinte: achei-me em espírito no dia do Senhor, e ouvi por detrás de mim grande voz como de trombeta. Esse texto ele é simples, mas ele causa um impacto muito profundo na nossa vida, mas principalmente na vida de João. O dia do sábado era um dia muito especial na vida de João. Ele pregava nesse dia nas vilas da Judéia. Ele fazia um trabalho maravilhoso nesse dia tão especial pela pregação do Evangelho. E nesse dia exato, Jesus ele se mostrou em visão para João numa ilha solitária chamada Ilha de Patmos. Interessante que esse sábado não está por acaso na palavra de Deus. Esse dia, o dia do Senhor, não está por acaso nos dias de hoje que vivemos. O sábado é um dia muito especial. O sábado nós percebemos a criação do Senhor, a proclamação do universo que mostra de fato o Criador e Salvador Jesus Cristo. O sábado foi um dia tão especial na vida de João que ele jamais esqueceu, mesmo numa ilha difícil, num momento difícil da sua vida, solitário, mas mesmo nesse dia, o Senhor Jesus mostrou-se muito presente na vida dele. Interessante que nesses dias especiais, que ele estava na ilha, principalmente no sábado, ele conheceu muito mais sobre Jesus Cristo, as promessas e, de fato, os propósitos que Jesus tinha em toda a humanidade, para as igrejas e para mim e para você. Nesse dia, eu gostaria que você pudesse desafiar a tua vida em dedicar um tempo especial para clamar o nome de Jesus Cristo, a convidá-lo a fazer parte da sua vida. Mas há um dia especial na palavra de Deus, e esse dia é o sábado do Senhor, um dia vindouro, como se fala, como mencionou a própria lição da escola sabatina. Esse dia especial, um dia, nós vamos estar ao lado do Senhor Jesus Cristo nas mansões celestiais. E Ele vai dizer para mim e para você: fosses fiel no pouco, sobre muito te colocarei. Esse dia está reservado para, de fato, nós clamarmos e ficarmos mais próximos de Jesus e contemplarmos a sua criação. Que Deus te abençoe nesse dia. E saiba, da mesma forma que Jesus apareceu para João, hoje Ele está na nossa vida, hoje que Ele quer fazer parte do nosso dia a dia, do seu trabalho, das suas atividades, independente do seu contexto de vida. Confie no Senhor e Ele vai satisfazer os desejos do teu coração conforme a vontade dEle. Um grande abraço e nós nos encontramos no próximo vídeo.